dia, senhoras e senhores, amantes do handball, handballers espalhados pelo Rio Grande do Sul, pelo Brasil. Falamos ao vivo de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, ginásio do Recreio da Juventude, para as semifinais do Campeonato Gaúcho de handball juvenil masculino. Aqui no comando das picapes, Fernando Caberlon, com o auxílio de Gabriel Soares, para comentar esta partida. Partida entre as equipes da Associação Santa Rosense de Esportes, que aqui se apresenta com uma cor meio avermelhada, e do outro lado, Handaction Vikings Colégio Kennedy de Porto Alegre, de cores laranja e azul. Daí, Gabriel, o que, que nos espera? Bom dia a todos que estão acompanhando as semifinais do Campeonato Gaúcho de Handebol 2017. A expectativa é de um grande jogo. Na primeira fase, a Ásia acabou vencendo por 27 a 22. E agora as equipes se reencontram para a semifinal do campeonato, classificados em terceiro e em segundo. A gente começa com a escalação do time de Porto Alegre, então. Número 12, Luiz Afonso Silva. 16, Felipe Silveira. Número 2, Gabriel Teixeira. 3, Marco Colosi. 4, Bernardo Keidman. 5, Arthur Borba Nóbrega. Vale a pena ficar de olho nesse rapaz aí que está na seleção, no acampamento nacional. Número 6, Lucas Cardoso Pereira. 7, Matheus Carrion. 8, Matheus Santos. 9, Matheus dos Santos. 10, Matheus de Melo. Número 11, Luiz Felipe Arezzi. 13, Henrique Ataídes. 14, Lourenço Jäger. 15, Bruno Lopes. 17, Ian Pizarro. Essa equipe é dirigida pelo professor Maurício Oliveira Ricardo e com os seus auxiliares Silvio Soares e Guilherme Ricardo. Agora nós vamos com a escalação então da Associação Santa Rosense de Esportes, que conta com o número 17, Jonathan May. Número 23, William Schmidt. Número 15, Gabriel Jacobs. Número 14, Pedro Falabretti. Número 16, Bruno Crey. Número 99, Peter Correia. Número 28, Gustavo Servati. Número 32, David Campos. Número 41, Juan Batista. Número 12, Juliano Lencina. Número 1, Matheus Schneider. Número 17, Bruno da Silva. E número 4, Henrique Lorenzo. Essa equipe é dirigida, então, pelo professor Varley Gomes, auxiliado pelo Pedro Henrique dos Santos. Lembrando também que a arbitragem é gaúcha, das gaúchas Caroline Goulart e Bettina Gorgen. A gente teve um pequeno atraso aqui em Caxias do Sul hoje devido à condensação do ginásio, né? Caxias do Sul é uma cidade que tem uma variação térmica bem grande, né? Mas nada que tenha interferido na partida. Belo gol agora. Gol do número 17, Jonathan May. 1 a 0 para Aze Santa Rosa. Abriu o placar ali pela armação esquerda do time de Santa Rosa. Um arremesso de fora. Agora vem para o ataque a equipe do Handaction. Jonathan já na fase classificatória teve uma bela atuação, viu, Gabriel? Ele nas partidas que antecederam essas semifinais, né, vem mostrando uma boa fluência ali pelo lado esquerdo. Bastantes gols na competição. Um jogador muito constante pela equipe de Santa Rosa. Acompanhado do central Gabriel, que consegue armar bem o jogo, eles conseguem dar uma finalização boa. Contra-ataque de Santa Rosa, gol! Gol de contra-ataque aqui pela ponta direita do número 12, Juliano Lencina. 2 a 0 Santa Rosa. Também vale a pena a gente ficar de olho aí nos atletas da Handaction. O número 6, Lucas Cardoso, que foi eleito já melhor em quadra numa das partidas. Mais um contra-ataque de Santa Rosa. Gol! Jonathan marca o seu segundo. 3 a 0 Santa Rosa.
pelo lado do, da equipe de Santa Rosa também. A gente fica de olho num rapaz chamado Gabriel Jacobs. Ele é o número 15 da equipe. Ele não está atuando nesse... Não, está lá na ponta. Ponteiro esquerdo da equipe. E o mais interessante é que ele é atleta uma categoria abaixo. Ele é atleta do cadete da Santa Rosa e vem se destacando no juvenil. Santa Rosa começa com uma proposta de jogo com uma defesa baixa, muito forte e jogando no contra-ataque. 3-0 Santa Rosa por enquanto e mais uma posse de bola. A equipe articulando. E os 7 metros. A moçada aí defendeu, bela defesa do goleiro, hein? O pessoal que está nos assistindo aí vai relatando se a transmissão está boa, informações que vocês necessitam aí que a gente vai acompanhando aqui pelo Face e na medida do possível vai soltando as informações. Arthur, mais uma vez, bela defesa do goleiro. Sete metros, Santa Rosa, punição para o atleta da Hand Action. Gol! Gol do número 23, William Schmidt. William Schmidt marca o quarto gol de Santa Rosa. Santa Rosa 4-0. Partida interrompida agora só para secagem da quadra, né? Como a gente disse, a condensação está atrapalhando um pouquinho. Mas o pessoal ali tem na eficiência do rodo. Agora aproveitamos esse intervalo então para mandar um abraço para algumas pessoas que estão nos acompanhando. Um abraço lá para Santa Maria, para a professora Kelly, do Colégio Militar, campeã estadual dos Jogos Escolares. Está acompanhando aqui os jogos da semifinal do Campeonato Gaúcho de Clubes. O Gerson Arnold também ali, torcedor da equipe da Associação Esportiva Campo Bom, que entra na... classificou em quarto lugar na geral e na próxima partida atua contra o Recreio da Juventude, o time, o dono da casa. Grande abraço aí, Arnold. Então, início de jogo com domínio de Santa Rosa, principalmente nas ações rápidas de contra-ataque e com uma defesa bem pesada no 6-0 ali, cravada no 6, dificultando bastante as ações da equipe de Porto Alegre. Até isso, para o pessoal que nos acompanha e não é do Rio Grande do Sul, não está acostumado com defesas, né, de 6-0, assim, o pessoal do resto do país costuma usar um 5-1, mas aqui no Sul 6-0 ainda é bastante utilizado, né? A equipe do Recreio da Juventude também tem um belo desempenho, sempre marcando no 6-0. Vai atuar na próxima partida. E aqui mais uma vez então a forte defesa de Santa Rosa se sobressai sobre o ataque da equipe da Hand Action. Pois é, tá até demonstrando um pouco de precipitação, talvez, o ataque da equipe da capital gaúcha. Vamos ver agora como é que se porta a equipe da região noroeste no ataque. Se consegue abrir o 5-0 ou se o Hand Action consegue defender. 7 metros. 7 metros para a equipe de Santa Rosa e punição para o atleta Arthur Nóbrega do Hand Action. 7 metros, uma infiltração aqui na armação direita para fora, do número 14. O Pedro fala Brete. Vamos ver agora se o William converte seu segundo 7 metros no jogo. Lembrando que a equipe de Santa Rosa classificou em segundo lugar, tendo um empate ontem. Vamos ver o gol. Mais uma bela defesa do goleiro. Tendo um empate com o
o cabeça de chave, Recreio da Juventude. Um jogo bastante eletrizante. Um empate ontem, então, entre a equipe primeira e segunda colocada. Temos um tempo na quadra para o rapaz ser atendido. Uma leve torção. Grande destaque do jogo, por enquanto, vencendo o goleiro do Rendection, com duas grandes defesas já. E o número 17, o Jonathan, de Santa Rosa, que já tem dois gols marcados. Matheus Carreão pela armação esquerda, Arthur Nóbrega no centro de quadra. Agora sim a equipe então de Santa Rosa avançando um pouco mais sua marcação. E Arthur mais uma vez bloqueado. O atleta William ali de Santa Rosa acabou realizando um bloqueio com a sua face. Então um timeout rápido para o atendimento e já segue o jogo. Santa Rosa fazendo uma variação na defesa, tentando um pouco subir, dissuadir ali no centro e dificultando as ações. Gol! Lucas Cardoso, então, pela ponta esquerda, marca o primeiro gol da equipe de Porto Alegre. 4-1 é o placar. Daiane Cunha e Tamara Ludwig também assistindo a nossa transmissão aí. Obrigado, meninas, pelo carinho. Fiquem conosco aí. Jogo interrompido pelo delegado Sérgio Alves. Dando uma controlada no banco da equipe de Porto Alegre, pedindo para ficar apenas um professor em pé, para os alunos não se manifestarem tanto, não participarem tanto. Lembrando a todos aí que essa transmissão só está sendo possível pelo apoio à parceria da Bitcom Informática de Caxias do Sul. E a Bitcom atua no estado inteiro também com outras transmissões de streaming. Atua com canais de internet. Muito obrigado aos amigos da Bitcom por estarem conosco. Tenho certeza que essa parceria vai render frutos muito bons. Bela defesa da equipe da Handaction e... Gol! Segundo gol do número 6. Handaction também se aproveita nesse momento das ações rápidas e tenta encostar no placar. 4-2. E só ratificando a informação, então, Bitcom Internet. Quem também é apoiadora da Federação Gaúcha de Handball é a Orquídea, Biscoitos Orquídea. Nosso abraço aí ao pessoal da Orquídea também, que colabora muito com o esporte do Rio Grande do Sul. Então, bela defesa do Maurício, da equipe de Handaction, então consegue se organizar um pouco melhor e equilibrar um pouco a partida. 4-2 aí é o placar. 4-2. Um jogo onde os dois times se conhecem muito, né? Já atuaram, disputaram uma partida ontem, na fase de grupos ainda, onde a Santa Rosa acabou vencendo por 27-22, mas o jogo foi bem disputado até os últimos 10 minutos de jogo. Cartão amarelo aqui para o William, número 23 de Santa Rosa. E gol do Rendection. 4-3. Ela falou aqui. Lembrando que se tiver algum problema de som, algum problema na imagem, aí o pessoal nos dá um feedback para recuperarmos. Dobrou, caminhou aqui o atleta Arese. Ali no,
no ataque interior. Então o Jonathan tentando uma bola para o pivô, a bola foi boa, só não teve a boa leitura do pivô. E no contra-ataque, então, desperdiçado pela equipe da Hand Action. Isso, o Arese, ponta direita do Hand Action, acabou caminhando e desperdiçando o contra-ataque. O Arese. Seguindo a defesa. Jogo passivo contra a equipe de Santa Rosa. Vamos ver o que a equipe consegue. Gol! Jonathan, armador esquerdo, veio para a posição de central e marca o seu terceiro gol e o quinto gol de Santa Rosa. 5-3. Lembrando que na última partida da noite ontem, entre as equipes do Recreio da Juventude e da Associação Santa Rosense, por falta, nos últimos 30 segundos, o atleta da Associação Santa Rosense acabou desqualificado. E era um belo atleta, que com certeza vai fazer falta na partida de hoje. Certamente vai fazer muita falta. O Vitor, grande destaque da equipe de Santa Rosa, vai acabar fazendo falta hoje. Ele foi num lance de falta em chance de gol nos últimos 30 segundos. Acabou sendo tiro de 7 metros e cartão vermelho para ele. Desqualificado da partida e cumprindo um jogo de punição agora. Professor Valdinei entrou aqui na nossa transmissão, multicampeão no handebol gaúcho. Um grande abraço para ele, que trabalha com handebol lá em Osório, que acompanha aí as transmissões. Tem atletas por todo o Brasil aí, a Juliana agora lá na Hungria. Nossa gaúcha, que foi transferida para a Hungria esse ano, está disputando a Liga Húngara. Aí tá, Gabriela também lá de Santa Rosa, torcendo por Santa Rosa, nos acompanhando aí. Obrigado pelo carinho, fiquem conosco. Lembrando que ao final do jogo nós temos a premiação do melhor da partida, então quem quiser ir dando a sua opinião aí pela transmissão, pode ir mandando nos comentários que a gente vai acompanhando por aqui. O melhor da partida é um oferecimento da Orquídea, Biscoitos Orquídea, sempre presente conosco. Agora a equipe de Santa Rosa tentando analisar, Gabriel tentou arremesso, meio forçado, não conseguiu, mais um contra-ataque, Arese, falta. Jonathan, sempre voluntarioso no ataque, na defesa, conseguiu frear aí o ataque da equipe da Hand Action. Agora o menino saiu para ser atendido aqui, o Gabriel, a equipe teve desatenção e gol da Hand Action. Pois é, uma troca aqui por uma... Sentiu uma lesão na coxa aqui o Gabriel. Saiu para ser um atendimento rápido. O número 41, o Juan Vitor, entrou no lugar dele. Acabou não conseguindo chegar até a posição na defesa. A equipe de Porto Alegre inteligentemente aproveitou a falha e marcou um gol com o Arese pela ponta direita. Agora, placar marca 5-4, Santa Rosa. Pessoal aqui na internet, pessoal de Santa Rosa tem sido maioria, hein? Estamos aguardando o pessoal de Porto Alegre equilibrar essa torcida aí pela internet. Agora temos um período sem gols de Santa Rosa. Vamos ver o que é. Ó, uma dissuasão ali no meio. Rendection tentando empatar a partida. Lembrando que nessa partida temos a participação do atleta número 5 do Hand Action, Arthur Nóbrega, o qual foi convocado para o acampamento nacional a partir da semana que vem. Empata o jogo Hand Action, 5-5 agora. Temos 15 minutos jogados, exatamente metade do primeiro tempo, empate em 5-5. Belo chute de fora, entrou no ângulo superior, belo gol da equipe de Porto Alegre. Ó, começou a aparecer o pessoal de Porto Alegre, ó, na transmissão. Já apareceu ali a Gabriel Brambila. Fernanda, o Gabriel Brambila, o João Francisco. Ataíde. Mais um desperdício de bola da equipe de Santa Rosa no ataque. Hand Action tem a chance de, pela primeira vez na partida, passar à frente no placar. A gente tem aí 18 minutos jogados.
Ah, perdão, teve interrupção ali, são 15 minutos jogados. E o placar... 5-5. Mais uma interrupção aí para a secagem da quadra. É, infelizmente aí é... As manhãs aqui em Caxias do Sul, principalmente nessa época de primavera, aqui onde a variação térmica da noite para o dia ela é muito grande. Caxias do Sul é uma cidade serrana aqui no Rio Grande do Sul. Então acaba atrapalhando bastante aí essa questão. Mas a estrutura do Recreio da Juventude aqui é sensacional, né? Agrada a todos que vêm, né? Todos os visitantes são muito bem acolhidos, recebidos. A quadra é... de dimensões oficiais e, né, o piso flutuante, excelente, excelente para a prática do esporte. Bitcom Internet, para você que procura aí alguma solução, procure a Bitcom. Então, a equipe de Santa Rosa começou dominando a partida, chegou a abrir 4-0 no placar. E agora encontramos na metade do primeiro tempo, as equipes estão empatadas em 5-5. A equipe do Rendection encontrou o caminho do gol e chegou ao empate na partida. Circulado de bola, a forte, forte defesa da equipe de Santa Rosa. Movimentação rápida da equipe do Rendection e Santa Rosa conseguindo acompanhar bem, causando dificuldades. Olha só, gol! Matheus Carrion marca o sexto gol do Rendection. Rendection 6, Santa Rosa 5. Técnico Varley Gomes vai pedir tempo técnico, primeiro time out da partida. Tempo técnico para a equipe de Santa Rosa. Rendection 6, Santa Rosa 5. Acho que o Varley parou o jogo no momento correto, né? A equipe de Porto Alegre cresceu no jogo, muito mais devido às falhas então, que Santa Rosa apresentou, né, essa oscilação, do que propriamente sobre seus próprios méritos, né? Foram 3 contra-ataques, né? E 2 certo. Bolas de jogo. Essa bola do meio aí evidenciou, então, uma certa desatenção na equipe de Santa Rosa. Parece que eles diminuíram um pouco o ritmo do jogo, começaram abrindo 4-0 e agora sofrem a virada 6-5. Nos últimos 8 minutos de jogo, apenas um gol marcado pela equipe de Santa Rosa. Então, um pouco complicado aqui a condição. 17 minutos de jogo, 6-5 ao placar. Lembrando a todos que estão acompanhando que se puderem compartilhar a transmissão para mais gente poder acompanhar junto conosco esse domingo, manhã de domingo de muito handebol aqui em Caxias do Sul, compartilhar com todo o resto do estado, é muito bom. Lembrando que essa é a nossa primeira transmissão ao vivo das competições da Federação Gaúcha, na parceria com a Bitcom Internet. Então nós esperamos conseguir transmitir mais fases. Agora nós temos ainda, esse ano, a segunda fase do juvenil feminino, cadete masculino, infantil feminino. Então, sempre buscando o melhor para o handebol gaúcho e aproximar ele de todas as regiões do estado. É. E só hoje aqui a gente vai ter também a segunda semifinal, né, entre a equipe do Rio Grande do Juventude e da Associação Esportiva Campo Bom. E à tarde também a gente volta com a decisão de terceiro e quarto colocados desta competição. As finais, elas acontecem concentradas em dezembro. Então, provavelmente, a gente vai transmitir também as finais. É um grande evento, onde todas as categorias, né, do handebol gaúcho, né, tem a sua final na mesma data, no mesmo ginásio. E é um grande evento do handebol aqui no Rio Grande do Sul. Precipitação no ataque da equipe de Santa Rosa. Na defesa eles tiram o Matheus. Bola para ponta.
Gol do Cardoso. Terceiro gol dele na partida, hein? Pois é, vai se aproximando ali do Jonathan. Agora os dois têm cada um 3 gols marcados na partida. Abre 2 gols a equipe de Porto Alegre. Mais uma precipitação da equipe de Santa Rosa, perdendo a bola. Porto Alegre, a equipe de Porto Alegre, Redaction Vikings, então, podendo abrir 3 gols no jogo. Cardoso tentou, fez a finta de braço, passou, mas não passou pelo goleiro. Bruno Crey realiza sua defesa, então, ajudando a equipe de Santa Rosa a tentar encostar no placar novamente. Lembrando... Bruno também é um rapaz que teve uma bela atuação nos dois outros jogos realizados ontem aqui em Caxias do Sul, na fase classificatória desta competição. Bela defesa. Bela defesa da equipe da Hand Action. Conseguiu mais um contra-ataque. Lucas Cardoso. Quarto gol dele na partida, hein? Pois é, marcou metade dos gols da equipe do Hand Action. Hand Action 8, Santa Rosa 5. É, a equipe do Hand Action começou perdendo de 4-0, mas já vai assumindo a ponta do placar e tá disparando. Bola, que bola pro pivô, bela jogada da equipe de Santa Rosa. Gol do William, pivô de Santa Rosa, diminuindo a diferença 8-6 agora para o Hand Action. Gol Vikings, é o que diz a Fabiana Closa aqui na transmissão, torcendo então para a equipe de Porto Alegre. Time out para a equipe de Porto Alegre agora. Segunda paralisação no jogo, nesse primeiro tempo. Com o jogo em 20 minutos. 20 minutos jogados. Placar marcando 8-6 para o Hand Action. O professor Maurício pede para a equipe de Porto Alegre para administrar o tempo, aproveitar as posses de bola. E o professor Varley, então, ali comandando sua equipe para buscar uma alternativa tática, principalmente na questão do ataque, né? Agora no intervalo. Vinte minutos jogados desse primeiro tempo, então vai reiniciar o jogo aqui. A equipe do Hand Action realiza uma troca aqui, entra o Matheus, número 10, na ponta esquerda. O artilheiro do jogo até agora com 4 gols passa a ser armador direito. Lucas. O Cardoso, então. Isso, tá na armação direita. Uma marcação agora, individual aqui no Arthur, armador esquerdo da Hand Action. Entrega a bola, vamos lá, vamos ver o que Santa Rosa consegue fazer. Saída em contra-ataque. Já apostou a defesa. Acabou se precipitando o Matheus Carrião ali, a bola escorregou na mão. E agora mais uma bela defesa do goleiro. Goleiro de Porto Alegre. Pois é, a Santa Rosa acaba precipitando um pouco seus ataques nesse momento do jogo, desperdiçando a bola, entregando, e o Hand Action tem a chance de mais um ataque. E o Felipe já com 2 set-metros defendidos, né? E mais algumas defesas aí, bela participação já do goleiro de Porto Alegre. Cardoso
O Cardoso não, perdão. O Cardoso não alcançou a bola, o Carrão tentou um passe picado ali, a bola acabou saindo pela lateral. Santa Rosa vai pro ataque. Gol! Uma boa bola. Número 32. Isso, uma boa bola de sequência. O armador Gabriel acabou começando ali a movimentação. O Jonathan acabou chamando a marcação. E o número 32, ponta esquerda, David Campos, acabou marcando gol, descontando para Santa Rosa. Agora 8-7 o jogo, Rendection. Partida se equilibra então. Cardoso tenta a finta, adianta. Opa. Uma marcação um pouco mais forte ali. Cartão amarelo pro Jonathan, Santa Rosa. Pela marcação ali. Vamos ver o que, que o Rendection consegue armar nesse ataque. O Arthur, então, Nóbrega, o armador esquerdo, está sendo marcado individual. A equipe da Rendection marcando. Mais um contra-ataque. Jonathan segue com a bola. Arthur. Perdeu. Recuperaram a bola, vamos ver. Agora uma série de bolas de precipitadas dos dois lados. O Jacobs acaba, Gabriel Jacobs acaba cometendo a falta no Melo. Bola para Rendaction. É, tivemos uma sequência agora de precipitações das equipes no contra-ataque. Acabou sendo uma sequência de um jogo de 7 erros ali. Vamos ver o que, que eles, as equipes conseguem agora. Voltar à calma, pensar o jogo. E o goleador da Rendaction agora demonstra que está com algum desconforto na perna ali, o Cardoso. Ele ia para o arremesso mais uma vez. Falta para a equipe da Rendaction. Parece que teremos uma batida aí do Arthur Nóbrega. Vamos ver, atleta convocado para o acampamento da seleção. Acaba sofrendo a falta novamente. Amarelo para o Juliano de Santa Rosa. A Caroline Goulart acaba marcando. Esse foi o terceiro cartão amarelo da equipe da equipe de Santa Rosa, hein, né? A partir deste momento, tão progressiva neles. Rendection ainda tem direito a mais um cartão amarelo, então. Acabou caminhando o Carrion. Andou jogar o Carrion do Rendection. E não bem deu marcado. Cardoso, né? O Cardoso realmente pediu para sair de quadra. Exato. Bem sentiu marcado pela. Ali e era o que vinha sendo o grande destaque da Rendection até a partida, né? Pois é, marcou 4 dos 8 gols até agora. A árbitra Bettina Gorgen acabou pegando bem ali a andada do Matheus Carrion. E posse de bola para Santa Rosa. Sete metros para a equipe de Santa Rosa e punição para o atleta número 3. Terceiro amarelo também então para a equipe de Porto Alegre. Marco Antônio Colosi então recebe o cartão amarelo. Gol, Gabriel converte então. Jogo empatado mais uma vez aqui em Caxias do Sul. 8 Santa Rosa, 8 Rendection. O nosso querido professor Valdinei vem lembrar aqui que a Carol, que é a árbitra, né, conheceu o esporte lá por Osório, né? Osório que sempre teve uma escola muito forte de atletas, né? Diversos valores aí do handball brasileiro saíram de Osório. É, a Carol começou jogando por Osório, então, essa dupla feminina aqui do Rio Grande do Sul, do Litoral Norte. Carol começou na ESO, em Osório, e a Bettina começou no Clube de Handebol Capão da Canoa, de Capão. Então, as duas formam uma dupla já há 4 anos e vem apitando aqui essa partida para nós, essa semifinal. Falta de ataque. Perfeita marcação, bola forçada.
A gente vai ter mais um evento grande aí no Rio Grande do Sul na próxima semana. Tem o Campeonato Brasileiro Cadete, que realiza, feminino, que se realiza na cidade de Novo Hamburgo, na Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo. Rio Grande do Sul será representado por dois clubes, pela Liga Hamburguense de Handball, que conquistou a vaga vencendo a equipe de Torres no Zonal, e a equipe dona da casa, então, Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo. Gol, Melo. Melo acaba marcando o nono gol do Rendection, atleta da categoria cadete também. Pela ponta esquerda, belo gol do Melo. Esperou bem o goleiro, acabou fazendo o arremesso retificado ali. Boa bola do Melo. 9-8, Rendection. E agora, que a gente vê os comentários na internet, a torcida se equilibrou, hein? Antes que tá, o pessoal de Santa Rosa estava participando mais, agora o pessoal de Porto Alegre tem aparecido. Pisou, acabou cometendo a infração lá o David, pisou na área, desperdiça mais uma chance Santa Rosa. 27 minutos jogados e 40 segundos. 9-8 no placar. Um jogo bastante estudado, como a gente comentou, né? As equipes se enfrentaram ontem e a equipe de Santa Rosa teve a vitória, né? A vitória decidida nos últimos minutos ali, foi uma bela partida. Mais uma vez a andada do Carrion. O jogador acaba comentando ali, isso, acaba cometendo pela segunda vez a infração no jogo. Ele parece demonstrar um pouco de nervosismo, ansiedade. Vamos ver o que o Santa Rosa consegue fazer aí para empatar o jogo. Gol! Gol do Gabriel. 9-9 nesse momento, então, o jogo. 2 minutos para o final. Vamos ver como se define esse primeiro tempo. Equilibrada a partida, jogo estudado, como tinha que ser. Grande semifinal. Grande semifinal e a transmissão aqui sendo acompanhada por muitos gaúchos. Temos uma média de 60 participantes aí na nossa live. Vamos ver, bola pro pivô. Pisou na área o Ian. Foi uma bela bola, um belo passe do picado do Matheus Carrion, hein? Mas infelizmente o Ian acabou invadindo a área ali. Último minuto de jogo. Um minuto para acabar agora a partida, então. Desse o primeiro tempo, desculpe. Vamos ver, Santa Rosa aí dando uma, deixando o tempo passar um pouco para depois definir o seu ataque. Vamos ver o que eles conseguem. Falta. Agora eu fiquei fiquei muito feliz em ver a atuação nas partidas de ontem do número 15 de Santa Rosa, já destaquei antes. Gabriel Jacobs, central da equipe de Santa Rosa. Mais uma bela enganjada dele. Gabriel o Jonathan conseguiu. Acabou entrando sozinho, errou o arremesso. Gabriel conseguiu deixar seu armador esquerdo sozinho. Ele acabou fazendo arremesso cruzado e perdeu a oportunidade. E vamos é um lá. Atleta cadete que vem pro jogo. Gol! Melo! 3 segundos para o final do primeiro tempo. Melo marca. Fim do primeiro tempo. Rendection 10, Santa Rosa 9. Gol do Melo, cadete. Bela bola, bela bola. Vamos para um intervalo de jogo aí. Vamos aproveitar para passar os resultados de ontem. Na verdade, aqui a segunda fase, né, do Campeonato Gaúcho começou ainda na sexta-feira, com a equipe da Hand Action enfrentando a Associação Santa Mariense de Handball, a SH, e onde a Hand Action venceu por 23-21. No segundo jogo da sexta-feira, então, a gente teve o Recreio da Juventude vencendo o clube de handebol São Gabriel por 26-18. E no terceiro jogo da noite, a Associação Esportiva Campo Bom conseguiu uma vitória de 31-30, um jogo eletrizante, de muito contra-ataque, um placar bem alto, né? Acabou sobressaindo sobre a equipe de Santa Rosa. E na verdade essa foi a única derrota da equipe de Santa Rosa na competição. Perdeu então, né, para a Associação Esportiva Campo Bom ainda na sexta-feira.
No sábado pela manhã a gente teve então a Associação Esportiva Campo Bom vencendo o Clube de Handebol São Gabriel, ou melhor, o jogo deu um empate, 24-24. A gente teve o Recreio da Juventude, sim, vencendo a Associação Santa Mariense, ASH, por 27-24. E a Hand Action então sofreu a derrota para no que é a reprise desse jogo aqui, então, né? A Hand Action sofreu a derrota por 22-27 para a equipe de Santa Rosa. Ainda no sábado à noite, então, a gente teve mais um empate entre a Associação Esportiva Campo Bom e a Associação Santa Mariense de Handball. Esse empate aí garantiu a equipe de Campo Bom nas semifinais. A Hand Action, então, resolveu... fez um jogo... Já estava classificada, fez um jogo mais... fez um jogo poupando seus principais atletas, né, frente ao São Gabriel, e acabou perdendo a partida. E no jogo das 8 horas, então, o primeiro colocado Recreio da Juventude enfrentou a Associação Santa Rosense e o placar deu um empate em 20-20. Fernando, agora estamos aqui então com o professor Sérgio Alves, nosso diretor técnico da Federação Gaúcha. O professor Sérgio Alves, que ele é vice-presidente do Conselho Financeiro da Confederação Brasileira de Handball. Está aqui, vai dar uma palavra para nós sobre a competição e essa primeira transmissão ao vivo do Handebol Gaúcho pela internet. Bom dia, os amigos. É um marco que o Handebol Gaúcho está fazendo em função de ser repassado para nossos amantes da modalidade um jogo ao vivo de uma semifinal estadual. Importante iniciativa, um jogo bem disputado, com uma boa arbitragem, muito tranquilo, boa conduta dos técnicos, boa conduta dos atletas, demonstrando que o handebol é um esporte bem regrado e organizado no seu sentido. Contamos com alguns probleminhas em função do ginásio da Serra Gaúcha, que tem muita condensação, e sempre é necessário ter alguém secando a quadra, mas a gente convive no nosso inverno gaúcho. Semana que vem nós teremos uma competição muito importante aqui no Rio Grande do Sul, né, professor Sérgio? Como estão os preparativos para o Brasileiro Cadete na cidade de Novo Hamburgo? Dentro da perspectiva da Confederação Brasileira de Handebol de expandir seus calendários através de eventos esportivos, o Rio Grande do Sul se sente honrado em sediar o Campeonato Brasileiro Categoria Cadete através da Sociedade Ginástica Novo Hamburgo. Serão 8 equipes disputando o campeonato a partir de terça-feira. E é muito importante para termos hoje o desenvolvimento da modalidade. Teremos 2 equipes do Rio Grande do Sul, a Liga Hamburguense e a Sociedade Ginástica, somos ser representantes do Estado. A Liga Hamburguense ganhou sua vaga no zonal disputado em Santa Catarina e a Sociedade Ginástica entra como clube sede. Comunidade do handebol está convidada para participar e será um excelente evento para o desenvolvimento de nossos atletas no Rio Grande do Sul. Excelente, Sérgio. De fato, é uma competição que a gente aguarda muito aqui. Há muito tempo o Rio Grande do Sul não sediava, né, um brasileiro. Então, é muito bom estar de volta e contar com o apoio de vocês para essa realização de eventos, né? A gente continua aqui no ginásio, então, um intervalo de jogo entre a Associação Santa Rosense de Esportes e Hand Action. O importante comentar, né, Fernando Caberlon, que o empenho da Sociedade Ginástica em sediar um brasileiro, onde nós passamos por um momento no país de dificuldades financeiras, e o Rio Grande do Sul faz parte desse contexto, infelizmente não temos uma Secretaria de Esporte no Estado do Rio Grande do Sul, que é um retrocesso para o nosso Estado. Mas aí os políticos entendem mais de administração do que a gente que é do esporte, mas para nós amantes, é um retrocesso. A Prefeitura de Novo Hamburgo, através da Secretaria de Esporte, está dando um auxílio à Sociedade Ginástica.
a federação outro auxílio, a confederação outro auxílio, fazendo também um curso de capacitação de árbitros nacionais. Então, esse é um processo de uma comunhão de forças para o desenvolvimento do handebol. Esperamos que o contexto melhore em todos os sentidos, principalmente no estado do Rio Grande do Sul e no Brasil, para o desenvolvimento das nossas modalidades esportivas, se tornando aquilo que foi posicionado um ano atrás, que foi a Olimpíada. Que não adianta nós fazermos Olimpíadas e continuarmos com esse processo de formação, de capacitação do esporte com extermínio, extinção. Isso não contribui em nada. O esporte é uma bom meio de proporcionar à população uma melhor forma de vida. Todo mundo faz sua ginástica, todo mundo vem para sua academia, todo mundo vive a vida. E o esporte para nossos alunos e para nossas crianças é o melhor. Então é importante a gente refletir sobre isso. De qual a qualidade que nós queremos para o futuro. Se nós não temos os esportes para nossos alunos, de qualquer modalidade esportiva, infelizmente nós estaremos contribuindo para uma população com dificuldades para a sua qualidade de vida no futuro. Belas palavras aí do professor Sérgio, destacando o handebol gaúcho. E vamos lembrar aqui alguns destaques desse ano no handebol gaúcho. Aqui tivemos a participação da Liga Hamburguense já no Campeonato Brasileiro Juvenil Feminino, obtendo o terceiro lugar, terceira colocação lá em São Paulo, no Clube Pinheiros. Agora, essa semana, além da realização aqui no estado do Campeonato Brasileiro Cadete Feminino, a equipe de Torres estará participando do estado do Brasileiro Infantil Masculino, na cidade de Itajaí, com a participação de vários atletas aqui do estado, disputando a fase final do Brasileiro, depois da disputa do Zonal. Torres e Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo também disputaram o Brasileiro Infantil Feminino, lá no Espírito Santo. Então, esse ano foi um ano de grande expansão do handebol gaúcho, que veio um pouco ausente do handebol nacional, cenário nacional, e agora voltou com tudo, participando de várias competições. Lembrando que essa transmissão só está sendo possível pela Bitcom. Bitcom Internet, então, nosso agradecimento aí ao pessoal e pela parceria pela Bitcom. Eu estou aqui com o professor Jorge Fernandes, também conhecido como Capiloton. O professor Jorge foi o primeiro acadêmico, o primeiro mestre a fazer trabalho sobre o handball aqui no estado do Rio Grande do Sul, e é um privilégio estar trabalhando do seu lado, professor. Gostaria de algumas palavras aí sobre o handball gaúcho e sua trajetória. Bom dia aos telespectadores aí. Cara, isso aí tá no sangue, né? A gente vem aí há alguns meses multiplicando aí, trabalhando com a modalidade. Em 2001 eu fiz um trabalho que... não sei, né? Segundo, é inédito, né? Foi o primeiro a fazer um trabalho relacionado com a modalidade de handball. E desde então a gente continua aí atuando em vários, né? Em várias frentes, como árbitro, como técnico, e agora retornando novamente como árbitro, né? Enfim. E eu tenho observado que o handball do Rio Grande do Sul tem evoluído, e o feminino está num bom patamar, o masculino também está chegando. E eu acho que é importante mostrar para o público em geral o que se faz nessa modalidade, e ela só tem a ganhar e a crescer. Muito obrigado, professor. As equipes já estão voltando pela quadra. Como eu disse, é um privilégio poder trabalhar o nome dessas lendas, né? Também aqui presente, Paulo Roberto Lima, né? Um dos técnicos mais experientes, um dos árbitros mais experientes do país também aqui. Na próxima oportunidade a gente traz a palavra dele. Vai daí, Gabriel. Teremos o reinício de partida aqui. Então, o placar marca 10 Rendaction, 9 para AS e Santa Rosa. Eles voltarão agora à quadra. Árbitras Bettina e Carol darão início à segunda etapa de partida. Tivemos um primeiro tempo bastante disputado, onde Santa Rosa acabou abrindo 4-0 no início do jogo e acabou sofrendo a virada do Rendaction, e a partida se manteve equilibrada até o final do primeiro tempo, onde o atleta Melo do Rendaction acabou marcando o gol faltando 3 segundos para acabar o primeiro tempo e dando a vantagem à sua equipe.
Vamos para a segunda etapa. E daqui se define o primeiro finalista do Campeonato Gaúcho Juvenil Masculino. Melo agora fazendo o central da equipe de Porto Alegre. Carreão pela esquerda. O Santos aqui, armador direito. O Arthur circulou, bola pelo Carreão, bateu no centro. Bela defesa mais uma vez do Bruno. Bruno tem feito belas defesas na competição. Mas um pouquinho precipitado o arremesso do Carreão, ainda tinha defensores na sua frente ali. Talvez a sequência da bola tivesse sido a melhor opção. Mas enfim, nas partidas anteriores, o Carreão acabou fazendo alguns belos gols nesse arremesso de apoio de fora da área. A equipe de Santa Rosa desperdiça mais um ataque. Segue Porto Alegre com a bola. A equipe da Handaction então com a posse de bola, podendo ampliar sua vantagem. A equipe de Santa Rosa segue com a proposta de marcação 5-1, fazendo uma individual no Arthur do Handaction. Então vamos ver agora. 7 metros para a equipe do Handaction e 2 minutos, punição de 2 minutos para o número 4 de Santa Rosa. Chegou meio atrasado, né? Chegou bem atrasado, na verdade, ali. O Henrique acabou chegando atrasado no lance. O Melo acelerou a bola pelo meio, passou para o Santos, que entrou e acabou sofrendo a falta, 7 metros. Gol! Cardoso! Entrou ainda meio que mancando aí no jogo para fazer a cobrança de 7 metros e já sentou no banco novamente. 5 gols na partida já para o Cardoso, número 6 da equipe de Porto Alegre. Grande atuação do Cardoso aqui no estadual, em Caxias, vem sendo destaque, mesmo não atuando agora já uns 10 minutos no jogo, vem sendo grande destaque da equipe. Gol! Boa mexida de bola de Santa Rosa e gol marcado mesmo com a atleta menos, pelo Pedro Falabretti, ali pelo meio da defesa de Porto Alegre. Placar marca 11, Handaction, 10, Santa Rosa. E para você aí que está nos ouvindo, belo gol do Arthur, hein? Lá de fora, subiu. Isso explica porque ele está recebendo uma marcação individual, né? Pegou a bola e soltou a bomba aqui de fora. Saindo lá da armação esquerda e vindo arremessar aqui na direita. Sem chance para o Bruno no gol de Santa Rosa. E para você que está nos escutando, aí, nos assistindo pelo Facebook, a gente pode começar a fazer uma brincadeira de uma votação virtual. Você escolha seu melhor jogador em quadra e coloque a hashtag, né? Melhor do jogo e o número do atleta e o time que ele defende. Que a gente vai contabilizando seu voto aqui. No final da partida a gente tem a escolha do melhor em quadra, né? Boa defesa do goleiro do Handaction. Acabou encaixando o arremesso de fora do Jonathan. Bom posicionamento dele. Facilitou a sua defesa. Bitcom Internet viabilizando então a transmissão do Handball Gaúcho. Muito obrigado aos parceiros da Bitcom. Nosso agradecimento também à Orquídea. Biscoitos Orquídea sempre presente no Handball Gaúcho, aí tem nos ajudado muito o esporte do Rio Grande do Sul. Jogo parado. Teve um contato um pouco mais forte entre os dois jogadores. O atendimento foi solicitado. Um choque de cabeças aí, segundo relata a árbitra Bettina Gorgen. E os dois atletas, então, vão sair para atendimento. No handball existe uma regra, não sei se daqui a pouco tem pessoas nos assistindo que não sabem, mas o jogador que necessita de atendimento
num lance onde não há uma punição, ele tem que ficar 3 posses de bola fora. Tá. Então, conforme a orientação da arbitragem nacional, como a gente tem um choque entre 2 atletas, na verdade eles não precisarão cumprir então a questão dos 3 ataques, né? Pois. Mas é, porque acaba sai um pouco tonto aqui. É, acaba sendo uma igualdade de condições, né? Cada equipe iria perder um atleta, então ficam os 2 na quadra. É. Prevalece o bom senso aqui. Tudo bem com o Santos aqui, tá do nosso lado aqui, tá tudo certo com ele. O professor Silvio tá passando uma aguinha no rosto. Então, se algum familiar está assistindo, pode ficar tranquilo que é lance de jogo aí. E do lado de Santa Rosa está o David Campos também. Um pequeno cortezinho na boca, mas nada casual. Bela roubada do Arthur, hein? Gol! Arthur antecipou bem a movimentação de Santa Rosa, conseguiu roubar a bola ali no passe da armação direita para o centro e sem chance de defesa para o goleiro Bruno no contra-ataque. Handaction 13, Santa Rosa 10. Handaction abre 3 gols aí nesse início de segundo tempo. 5 minutos de jogados, 13 a 10. Mais uma precipitada da equipe de Santa Rosa. O Jonathan acabou pegando a bola de lado para a defesa e forçando esse ataque. Com o ponta numa situação ótima para arremesso, dá uma sequência de bola ali, o ponta totalmente livre para finalizar o ataque. Jonathan, como estava lateralmente posicionado, não conseguiu visualizar e acabou cometendo a infração ali no ataque. Cardoso enquadra então na armação direita, Carrião na armação esquerda, o ponta é o Melo. O outro ponta direito aqui é o número 2. Gabriel Teixeira. Gol do Melo. Baixinho entrou e tá chamando a responsabilidade. Já é terceiro gol dele na partida. Handaction 14, Santa Rosa 10. Ele, apesar da idade, ser um atleta 2001, jogando contra atletas nascidos em 99, não vem sentindo a pressão e tá demonstrando grande maturidade aí no jogo. E teve troca no gol de Santa Rosa, hein? Entrou agora o Matheus Schneider no lugar do Bruno. Gol! Mais um gol do Melo. A gente começa a sentir então um pouco de nervosismo batendo na equipe de Santa Rosa. Gabriel Central sentindo um pouco o cansaço devido às partidas anteriores. E, né, e o Vitor fazendo muita falta aí na equipe de Santa Rosa, né? Infelizmente ele acabou sendo punido ali na bela entrada do... Acabou sendo punido num lance nos últimos segundos ontem na partida contra o Recreio da Juventude e hoje não está em quadra, está fazendo falta. E nesse lance aí, o Matheus entrou, reclamou um pouquinho da arbitragem ali, ele se sentiu tocado. Mas no meu entendimento, o Gabriel estava equilibrado para fazer o arremesso, tanto é que botou na trave, né? Se a bola tivesse entrado, era gol. Pois é, acabou arremessando com uma força considerável, não perdeu muito equilíbrio no corpo. Então a árbitra Carol acabou interpretando como não sendo falta e deu sequência no jogo. Gol agora do Handaction. Matheus Carrion marca. Handaction 16, 10 Santa Rosa. Varley inteligentemente para a partida para tentar dar uma controlada nos ânimos da sua equipe. Momento importante do jogo, hein? A equipe de Porto Alegre abre 6 gols. Essa vantagem não se viu nem no jogo anterior entre as duas equipes, né? E muito menos no tempo anterior, então para o tempo Varley, para o jogo, em busca aí de um equilíbrio maior para sua equipe, né?
Agradecimento sempre a Bitcom Internet, nossa parceira aí. Obrigado, Bitcom. Tenho certeza que faremos juntos aí o handball do Rio Grande do Sul mais forte. E Biscoitos Orquídea, sempre presente também no handball gaúcho. Lembrando aí a todos que estão nos acompanhando nessa manhã de domingo, que se possível compartilhar a transmissão para que mais pessoas tenham acesso a esse nosso grande evento da Federação Gaúcha aqui em Caxias do Sul. Primeira transmissão ao vivo realizada nos eventos da FGHB. Então, esperamos que todos tenham acesso e que todos possam compartilhar dessa grande alegria conosco. E a Pri Gomes volta aqui na internet já como Carrion melhor em quadra, hein? Anotado seu voto, Pri. Obrigado pela interação aí conosco. Vamos ver agora o que mudou na equipe de Santa Rosa, se o técnico Varley conseguiu acertar alguns detalhes da sua equipe. Já está completa novamente em quadra. E o Jonathan, que acabou fazendo um belo primeiro tempo, a partir dos 20 minutos do primeiro tempo ali, deu uma sumidinha na partida, né, Gabriel? Pois é, acabou marcando seus 4 gols e segue apenas com seus 4 gols lá do início do jogo marcados e mais nada. A equipe de Santa Rosa mexe a bola de um lado para o outro, jogo passivo. Passe deste está chegando quebrado. Gol! Boa bola do Pedro Falabretti ali pela armação direita de Santa Rosa, diminuindo a diferença. Agora Rendection 16, Santa Rosa 11. Temos 8 minutos jogados. E uma marcação agora de 4-2, né? Dois atletas, né? Matheus Carrion e Arthur Nóbrega. Retirados do jogo pela marcação. 4 contra 4 no ataque. Vamos ver qual é a produção que a equipe de Porto Alegre. O Varley opta por tirar dois atletas do Rendection, então, em marcação individual. Ponta, Cardoso vota, Santos. Dobrou. Ó, Varley consegue com essa marcação 4-2. Atrapalhar um pouco o ataque do Rendection, que vinha já estabelecendo ações através do 5-1, com esse 4-2 acabou complicando um pouco a vida dos atletas em quadra. Vamos ver o que o Maurício está montando aí para responder a essa ação tática do Varley. Agora sim, então. 7 metros. 2 minutos, bem marcados pela árbitra Betina, 7 metros e 2 minutos. Para Matheus Carrion. Matheus chegou um pouquinho atrasado. A equipe de Santa Rosa acelerou essa bola. O Gabriel, mais uma vez, né, pelo meio, acelerando essa bola. Entrou pela direita, sofreu o contato. E grande defesa do goleiro. Mais uma, né? Mais uma grande defesa do Felipe Silveira aí, hein? Garantindo essa vantagem à equipe de Porto Alegre. Grande goleiro aí, número 16 do Rendection, demonstrando muita maturidade no jogo e já salvou. Agora duas precipitadas aí, uma da equipe de Porto Alegre, acabou perdendo a bola e na sequência o Jonathan, né, acabou entregando a bola de volta para a equipe de Porto Alegre. O técnico Maurício promoveu uma troca então e Melo voltou pro jogo. Tentar organizar ali o ataque, o Melo. Sua capacidade de leitura de jogo é grande. Ó, passe no pivô. Boa defesa do Bruno. Bela bola do Melo pelo meio. Fez a troca. E gol da Hand Action. Bruno acaba fazendo uma grande defesa e na sequência acabou entregando a bola 0-800 pro ataque do Rendection ir lá e marcar o seu 17º gol. Ali, hein? Fez o passe na mão, ó. Confundiu seu companheiro, fez o passe na mão do Ian, então que marcou o gol. O Ian que recebeu uma bela oportunidade ali, tinha desperdiçado a chance, né? E mais uma precipitada do ataque de Santa Rosa aí. Acabou andando o atleta ali na ponta,
recebeu a bola, conseguiu se livrar do marcador, mas deu um passinho a mais. E a gente começa a ver que a falta que o Vitor vem fazendo para essa equipe, né? O Vitor era um armador direito com uma produção ofensiva muito interessante na equipe de Santa Rosa. E agora, então, a equipe de Santa Rosa, algumas precipitações dos seus atletas aí no momento onde a... A troca intensa de passes aqui pelo lado direito da defesa. Matheus Carrião voltou para o jogo, passou para o Ian. Belo gol do Ian. ...18-11 no placar... ...equipe de Santa Rosa agora... ...uma produção ofensiva bem abaixo do que se espera deles... ...falta cometida... ...o Gabriel tinha o meio aberto... ...ele tem um chute em apoio bem certeiro... ...acabou optando pela finta... ...acredito que naquela situação o chute seria o melhor... Não foi só falar, ele chutou mais uma bela defesa do Felipe. Do Felipe Silveira aí. Garantindo então essa vantagem para a equipe de Porto Alegre. Pois é, Santa Rosa. A equipe de Santa Rosa insiste na marcação 4-2 aí. Melo e Cardoso, né, juntos ali pelo lado esquerdo. Sofreu a falta. O Arese. Arese pela ponta. Professor de Porto Alegre acaba sendo advertido aí por um cartão amarelo pela árbitra Carol. Arese entrou sozinho, marcou o gol. 19 para... 19 Handaction, 11 para a equipe de Santa Rosa. Lembrando a vocês, na fase classificatória, a equipe de Santa Rosa venceu a equipe de Porto Alegre. Tá fazendo falta o Vitor, hein? Arthur, belo gol do Arthur. Vitor vem fazendo uma falta enorme para a equipe de Santa Rosa nesse momento. Mais um ataque precipitado aí, os meninos agora de Santa Rosa demonstrando um nervosismo não antes apresentado. Olha o Ian pelo meio, sozinho. Técnico Varley, obrigado a pedir seu terceiro tempo e interromper a partida. Caiu a chave de Santa Rosa aí, o que aconteceu com a gurizada? Pois é, 10 bolas de diferença já para a equipe do Handaction, 21 Handaction, 11 Santa Rosa. Vamos ver o que o técnico Varley consegue fazer para tentar tirar essa diferença. Já estamos na metade do segundo tempo, quase 15 minutos jogados. É difícil, hein? 10 bolas em 15 minutos é uma missão, não é impossível. No handebol já vimos muito disso, mas Handaction já coloca um pezinho na final do Campeonato Gaúcho. É, o cansaço, acho que o cansaço bateu mais forte e a falta do Vitor também tem feito muito, muito estrago aí no time de Santa Rosa, né? A gente viu algumas partidas deles, né, Gabriel? E não tinha visto esse momento assim tão desligado da partida aí. Pois é, parece que... A equipe de Santa Rosa não consegue encontrar um caminho no seu ataque. Na defesa até estão conseguindo dar uma equilibrada. Agora nesse 4-2 conseguiram dificultar um pouco, mas a equipe do Handaction se adapta facilmente a essa variação defensiva. Mas no ataque, Santa Rosa vem demonstrando um pouco de nervosismo, alguma coisa, que não está conseguindo evoluir o seu ataque. Quando consegue pensar, consegue dar uma equilibrada, mas... Tá faltando fazer gol. 2 gols marcados em 15 minutos pela equipe de Santa Rosa nesse segundo tempo.
É, tem feito falta os gols aí do Jonathan, tem feito os gols do Gabriel. E os pontas da equipe de Santa Rosa não funcionaram nesse segundo tempo, hein? Sete metros para a equipe de Santa Rosa. Vamos ver como o Gabriel vai. Gol. Bom. Essa não deu para o Felipe. Santa Rosa consegue seu terceiro gol na segunda etapa. Santa Rosa 12-21, Hand Action. Abraço, professor Lu Cardoso, aí, técnico da equipe de Torres, da Associação Torrense de Handball, prestigiando a nossa transmissão aí. Grande abraço, Luan. É, o professor Luan, que já participou do Brasileiro Infantil Feminino esse ano, participou dos Jogos Escolares da Juventude e agora vai participar nessa semana, representar o Rio Grande do Sul no Campeonato Brasileiro Infantil Masculino, na cidade de Itajaí. Ah, o time dele colocou o Rio Grande do Sul de volta na primeira divisão dos Jogos Escolares, não é isso, Gabriel? Exato. 7 metros para a equipe de Santa Rosa. O jogador acabou invadindo a área nesse contra-ataque para impedir o gol. Bem marcado pela Carol. Pois é, o Luan acabou conseguindo a classificação do Rio Grande do Sul entre as 8 melhores equipes do Brasil agora, novamente, escolares. Conseguiram o vice-campeonato lá em Curitiba. Rio Grande do Sul volta a se destacar. Gabriel Jacobs, então, marca mais um gol de 7 metros. Na chance que vinha sendo desperdiçada pelo número 32, David Campos, mas sofreu 7 metros, então converte seu gol. É o terceiro gol no segundo tempo? Isso. Terceiro gol da equipe de Santa Rosa. Quarto gol de Santa Rosa no segundo tempo. Perdão. Santa Rosa vai descontando a vantagem, hein? Que dois minutos atrás eram 10 gols, agora já são 8. A produção ofensiva é de fato bem pequena. Arthur, bela bola do Arthur, subiu, recebeu por fora. Subiu, marcou mais um gol. Olha o Jonathan aí. Olha o Jonathan voltando a marcar. Jonathan marca o seu primeiro gol no segundo tempo. Santa Rosa 14, Hand Action 22. O Arthur nos demonstrou nesse último ataque do Hand Action também porque está sendo marcado individual. Pega a bola e gol. Marco Antônio Pizarro, ele tá na torcida aí pelo Ian Pizarro, né? Não sei se é um pouco de corujismo isso, né? Ou se o voto é porque o Ian vem fazendo uma bela partida. Pois é, agora o Melo acaba desperdiçando o ataque. Grande posicionamento dele ali no ataque, conseguiu entrar no corredor, mas acabou desperdiçando, pecando na finalização. Gol de Santa David Rosa. Campos. Gol. Pela ponta. Sete gols a diferença, hein, Fernando? Sete gols, Santa Rosa vai e vão buscando, hein? Não desistiram do jogo. É, a gente vai percebendo também que a equipe de Porto Alegre começa a sentir um pouco mais na questão física também. O Cardoso já está ali praticamente em sacrifício, sentindo bastante dor na perna. O técnico Maurício pede tempo. Jogo parado, tempo para a equipe de Porto Alegre. Placar do jogo, Hand Action 22, Santa Rosa 15. Lembrando que Santa Rosa saiu na frente vencendo por 4-0. Agora no segundo tempo o Hand Action chegou a abrir 10 bolas. Agora temos uma diferença de 7 gols a favor do Hand Action. Professor Maurício, então, de Porto Alegre, cobrando mais empenho de seus atletas. Já o Varley, né, com a planilha na mão ali, mostrando, orientando como alguma movimentação ofensiva para que a equipe volte a marcar seus gols. A equipe de Santa Rosa, o professor Varley, pediu tempo com 14 minutos e 50. O jogo estava 10 bolas, agora temos 17 minutos e 50, ou seja, em 3 minutos a equipe de Santa Rosa tirou 3 bolas de diferença. Esse final de jogo promete, Fernando. A equipe voltando. As pessoas chegando aqui no ginásio do Recreio da Juventude. Logo mais tem o jogo do time da casa frente à equipe de Campo Bom também, que começa seu aquecimento ali na parte de fora da quadra.
Maurício aqui retardando um pouco a entrada da sua equipe em quadra. Punição para o professor Maurício pelo retardo de quadra. Pois é, ele já tinha tomado um cartão amarelo da Carol Goulart. Agora a Bettina acaba punindo o Maurício com 2 minutos pelo retardo. O intervalo é de um minuto. O professor acabou atrasando então a entrada da sua equipe em quadra e sendo punido por isso. Mandamos aqui um abraço também para o Marcos Keidan, pai do Bernardo Keidan, que está aqui participando do estadual. Atleta da categoria cadete, completando o time na equipe juvenil. Agora Santa Rosa com um jogador a mais. Jonathan, hein? Jonathan se antecipa, rouba a bola. Vamos ver o que Santa Rosa consegue. Leite Campos levando. Contra-ataque. Jacobs zerado. Falta. Bola para Porto Alegre. Precipitou essa bola a equipe de Santa Rosa. Tinha posse de bola na mão e o Gabriel acabou entrando zerado na ponta. Não era a melhor opção naquele momento. Pois é, com vantagem numérica. Superioridade numérica em quadra, acabou finalizando sem muito ângulo, não conseguiu marcar o gol. Bola para o pivô, Jonathan. Temos um duelo de pivôs aí bastante interessante, né? Os dois pivôs têm atuações bem parecidas, as duas equipes. Arthur de fora, no pé da trave. Ela, a bola do Arthur. Cardoso e Carrion, então, fora da marcação. A defesa mais alta, mais pesada. Bola na ponta, David Campos. Gol! Falava antes que faltava um pouco a atuação dos pontas de Santa Rosa. Tá aí, voltaram ao jogo. Agora sim, o Gabriel acaba fazendo a escolha correta. Armou o jogo ali pelo centro, fez uma inversão para a ponta e o ponta entrou com um grande espaço, já que Santa Rosa está com um jogador a mais na quadra. Acabou sobrando ali um bom ângulo e conseguiu vencer o Felipe. Falta 20 segundos aí para completar o seu ataque, a equipe de Porto Alegre. Segue Carrião Cardoso. Sofreu a falta. Chamou a atenção. A equipe completada. Ian fazendo então um pouco mais alto o jogo no passivo. Ian, belo giro. Acabou andando, mas estava sofrendo a falta. Então a árbitra, Bettina Gorgen, acaba marcando a falta jogo a favor do Rendection. Vamos ver aí o que o Rendection consegue fazer. Tem mais 3 passes, me parece. Cardoso. Subiu o Cardoso. Movimentação acabou. Inteligente do pivô ali. Conseguiu deixar o Cardoso com o corredor todo livre, mas ele acabou precipitando no arremesso cruzado e não marcou. Bela bola do Ian, hein? Uma leitura de jogo bem... Bela bola do Ian. Todo mundo esperava o chute do Arthur pelo meio e ele virou essa bola. O Cardoso entrou sozinho, equilibrado, acabou errando. Vamos destacar agora aqui a presença na nossa transmissão do presidente da Federação Gaúcha de Handebol, Iradil Antonello, diretamente de Santa Maria, acompanhando o Handebol Gaúcho via Facebook. Bem-vindo, professor Iradil. Sentimos sua falta aqui. Belo jogo, né? Santa Rosa equilibrando novamente o jogo depois de um momento de coisa. Bela bola pro pivô. 7 metros marcado. Boa movimentação da equipe do Rendection. O marcador de Santa Rosa acabou utilizando da área para conseguir marcar o pivô. Bem marcado 7 metros pela árbitra Carol. 22-16. 6 bolas de diferença. Vamos ver, 7 metros pode acabar definindo o jogo agora. Cardoso, mais um gol na partida. Se eu não me engano, é o 7º gol dele no jogo.
Sofreu a falta. 2 minutos para o número 3. Marco Colosi agarrou pela cintura. Acabou sofrendo a punição de 2 minutos. Mais uma precipitada no momento que tinha uma mais em quadra. Precipita a bola a equipe de Santa Rosa. A gente começa a ver alguns rostos já com um certo desânimo. ...22 minutos e 50 segundos... Vamos para o 23º minuto. Tem 7 minutos de jogo. Ares tentou a bola para o Ian, não deu certo. Contra-ataque. Pisou fora da quadra o David. Pisou fora da quadra, acabou. Mais uma precipitação da equipe de Santa Rosa. Podia ter equilibrado o jogo, aproveitado esse jogador a mais na partida aí, mas os meninos acabaram se precipitando um pouco. Quem está acompanhando aí a nossa transmissão, no fundo da quadra, no fundo lá, consegue acompanhar já o aquecimento da equipe de Campo Bom, que disputará agora a próxima semifinal contra a equipe do Recreio da Juventude. Caxias contra Campo Bom na segunda semifinal do Handebol Gaúcho Juvenil. Agora então a equipe de Porto Alegre precipitando. O jogo ficou um pouquinho feio aí nesses últimos 2 minutinhos. Entrou o ponta. Mais uma bela defesa do Felipe. Arthur. Belo gol do Arthur, hein? Handaction 24, Santa Rosa 16. Nesse momento, faltando aproximadamente 5 minutos para o final do jogo, Handaction Jonathan vai mantendo a vantagem que construiu ao longo do segundo tempo e Santa Rosa não consegue se aproximar do placar, apesar da superioridade numérica em vários momentos desse segundo tempo. Jonathan entrou na partida. Mais um gol para ele também. Jonathan e Cardoso, então, os dois goleadores até o momento, cada um da sua equipe. Pensa o jogo. Agora, belo contra-ataque, né, sustentado da equipe de Porto Alegre antes ali. E o belo gol do Ian. O Arthur acabou entrando pela ponta, fazendo um gol de vaselina ali, jogando por cima do goleiro. Agora o Ian também, belo gol do Ian. Grande atuação do pivô de Porto Alegre. Deu uma travada ali o goleiro de Santa Rosa, o Bruno. Essa não é uma bola que ele costume tomar. Ele costuma defender bem as bolas que vêm próximo ao seu corpo. Então agora deu uma vacilada ali e Handaction acaba aproveitando. 25-17, a equipe de Santa Rosa desperdiça mais um ataque. Lembrando que agora no final do jogo teremos a escolha do melhor atleta da partida. Então quem está acompanhando aí, por favor, dê sua opinião. Vamos ver quem é que leva o troféu para casa nessa semifinal do handebol. Professor Caio Agostinho nos assistindo também. Obrigado pelas palavras, professor Caio. Sentimos sua falta aí também. Caio, de grande passagem, né, pelo handebol gaúcho, frente à equipe de Sapiranga. Colocou, né? Vamos ver. Parece que aconteceu aqui um erro de substituição na equipe do Handaction. O jogador acabou entrando antes do outro sair. Teremos a punição aqui. Dois minutos para o Matheus Carrion aqui. Matheus Carrion acaba sofrendo dois minutos. Acabou entrando antes do atleta sair. A equipe ficou com 7 atletas em quadra. O que não pode. São 6 atletas de linha, mais o goleiro. Então, e você que está nos acompanhando, a gente comentou antes aí, essa transmissão só está sendo realizada graças a Bitcom Internet. Bitcom, nosso muito obrigado aí, temos certeza que nossa
parceria vai render muitos frutos aí, principalmente ao handball gaúcho. Lembrando a todos que a transmissão continuará aqui e a segunda semifinal será transmitida nesse mesmo link. Então, por favor, compartilhem aí com os amigos, compartilhem com os familiares, compartilhem no seu Facebook para acompanharem, todos poderem acompanhar as semifinais do handebol gaúcho. Ian acabou tomando 2 minutos, chegou atrasado na marcação. Gol. Gabriel Jacobs. E o Gabriel acaba assumindo a artilharia do seu time nessa semifinal. Já tem 6 gols marcados, então acaba ultrapassando o Jonathan e assume a artilharia pelo seu time. Mais uma roubada de bola do Gabriel. Marcos, Santa Rosa vem pro contra-ataque. Entregou. Arthur, bela bola do Arthur. Faz a marcação, não vai subir sozinho. Gol! Fez a leitura correta, Fez a leitura correta do passe, se infiltrou, roubou essa bola e marcou o gol. Bela atuação do Arthur também. Você que está no Facebook conosco aí, vai votando. Coloca a hashtag melhor do jogo aí e faça o seu voto. No final da partida a gente tem a escolha do melhor em quadro aqui, que é um oferecimento da Orquídea. Biscoitos Orquídea sempre presente no handball gaúcho. Temos 3 minutos então para o final da partida. O placar marca 28 Rendaction, 19 Santa Rosa. Agora a expectativa maior então pela escolha do melhor da partida. Esperamos a participação de todos. As duas equipes mostram um pouco de nervosismo, ansiedade nesse final de jogo. Um grande número de erros no ataque. E a Vanessa Denardinha aqui parabenizando as meninas pela arbitragem, né? Um jogo difícil, truncado, né? De duas grandes equipes, de duas defesas bem fortes. E de fato as meninas têm saído muito bem. Brilhante defesa agora do Felipe, goleiro da Rendaction. Impede o gol do Santa Rosa. Vanessa, que foi árbitra também aqui no Rio Grande do Sul, agora está em Santa Catarina, mas por muitos anos atuou ao lado das árbitras gaúchas aqui. Grande abraço para ela. Agora uma árbitra interpretou de um jeito, a outra outra, estão fazendo o protocolo para entender. Sofreu a falta e depois caminhou. Então bola para a Hand Action. Agora, que atuação do Felipe Silveira, hein? Que atuação, hein? O pessoal... Felipe atuando muito, realmente, fazendo a diferença. Garantindo aí... Num jogo de 30 e 30, ele tomou menos de 20 gols. É um grande destaque. Tempo para a equipe do Rendaction agora. Faltando exatamente 2 minutos para o final da partida. Felipe tomou apenas 19 gols aí na partida. Um jogo de 30 e 30. Enquanto sua equipe marcou já... 28 gols, ele apenas 26 gols, ele sofreu apenas 19. É o grande destaque da partida. Ah, mas handball, em 2 minutos, muita coisa pode acontecer ainda. Agora, de fato, né, a gente comentou antes, comenta mais uma vez, muita falta está fazendo aí o Vitor nesse time de Santa Rosa. É, acabou pesando muito isso a favor do Rendaction e contra a equipe de Santa Rosa. O Vitor, que acabou sendo desqualificado, faltando 5 segundos para o final da última partida da fase classificatória. E acabou desfalcando a sua equipe na disputa da semifinal. Então, lembrando que na primeira fase essas duas equipes se enfrentaram. A vitória foi da equipe de Santa Rosa pelo placar de 27 a 22. E Rendaction acabou conseguindo essa grande recuperação do sábado para o domingo. Conseguiram acertar alguns detalhes e estão tendo a vitória agora aqui no jogo. Punição. 2 minutos, então, para o Gustavo Henrique, de Santa Rosa, que acabou... marcando forte ali. A gente tinha um pequeno probleminha técnico ali, o áudio do celular acabou entrando no áudio da partida, mas enfim. A gente tem aqui, Gabriel, o Arthur com 6 gols na partida, o Cardoso com 6 gols na partida e o Felipe com pelo menos 6 defesas impressionantes, hein? Vai ser uma difícil escolha
do melhor em quadra de hoje. Sendo várias dessas defesas em cobrança de 7 metros. Então, uma boa, o Felipe mostra que tem uma boa leitura de arremesso, uma boa, um bom tempo de reação. Vamos ver aí quem vai levar esse troféuzinho para casa nessa semifinal. Jogo parado, últimos 50 segundos de jogo, hein? 26-19, a Handaction com um pé na final. Arezzi, gol. Cardoso. Não, Arezzi não, Cardoso. Cardoso. Cardoso aqui pela ponta direita, acaba marcando. Sétimo gol dele no jogo. Punição para o Melo, 2 minutos, acabou atrapalhando ali a cobrança do tiro de saída pela equipe de Santa Rosa. E lembrando que por 2 segundos, isso não acabou se convertendo em 7 metros para a equipe de Santa Rosa. Nos últimos 30 segundos, se algum atleta atrapalha a cobrança de um tiro, acaba sendo desqualificado. E a equipe adversária tem direito a um tiro de 7 metros. Então, como o placar marcava 29 e 28 segundos, Cardoso safou individual, todo mundo. O que podia tirar ele da final do Campeonato Gaúcho, né? Exatamente. Então seria uma grande perda para a equipe do Rendection com o jogo já ganho. Bela defesa do Matheus. Acabou. Rendection na final do Campeonato Gaúcho Juvenil. Vamos acompanhar agora as duas equipes perfilarem aqui no meio e vamos ver quem será escolhido o melhor da partida. Vamos fazer a escolha então do melhor em quadra nesta partida. Ligar aqui. Parabéns, atletas. Parabéns pela belíssima semifinal entre as equipes da Handaction e a equipe de Santa Rosa. Nesta partida, então a gente teve a Handaction classificada para a final e a equipe de Santa Rosa volta à quadra hoje à tarde para disputar o terceiro lugar da competição. E nesta partida, o melhor em quadra foi Felipe de Moura Silveira, número 16, goleiro da equipe de Porto Alegre, então acabou fazendo a diferença no placar. Então tivemos a escolha aí do Felipe como melhor atleta da partida, as árbitras Bettina e Carol fazem a entrega do troféu. Agora vamos ouvir uma palavrinha aí do Felipe, então vamos ouvir o que ele tem a nos dizer sobre esse grande partida. E na sequência, então, a gente pode cumprimentar os adversários lá, Felipe, depois tu volta aqui para conversar conosco. Vamos cumprimentar as meninas, parabéns pela atuação, meninas. Brilhante participação, elogiadas na internet, viu? Elas agradecem aqui os comentários. Vamos pegar aqui. Arthur, enquanto o Felipe não vem. Arthur, uma palavrinha aí, classificado para a final. Foi uma final bem disputada. Foi muito cerrada. E diante da dificuldade, a gente mostrou a superioridade. Sempre juntos. E Arthur, tu demonstrou ali um senso tático e defensivo bastante interessante, algumas roubadas e belíssimos gols, né? O que tem a dizer a tua marcação? O que tu achou, por exemplo, sobre o acampamento que tu treinou, influenciou na tua marcação aqui? Sim, claro, influenciou porque
influenciou tanto o acampamento quanto os meus colegas. Porque por causa deles que eu consegui roubar, por causa deles que eu consegui fazer os gols. Então eu devo tudo a eles. Parabéns, Arthur, classificado para a final. Vamos ouvir agora, vai lá comemorar essa conquista, o grande destaque da partida, Felipão. Fechou o gol hoje. Dá as tuas palavras aí sobre a partida. Foi uma das melhores partidas que eu joguei na minha vida. O mais interessante ainda foi que na etapa de grupos, a gente jogou com eles, foi um jogo tão pegado quanto esse e a gente perdeu. E daí hoje a gente veio todo mundo pilhado, todo mundo com força pra ganhar, com vontade, sabe? E é isso aí, determinação mostrou o melhor time, né? Parabéns. Vamos bem preparados. Parabéns, Arthur. Mostra aí pra câmera lá, Felipe. Mostra aí o troféuzinho, mostra o brinde da Orquídea, patrocinador da Federação Gaúcha. Ganhou. Vai curtir um biscoitinho. Valeu, Orquídea! Valeu, Orquídea! Também nosso agradecimento a Bitcoin aí. Arthur vai comemorar, Arthur. Felipe, vai comemorar a classificação, parabéns. Professor Maurício, classificado para a final. Cara, um emocionante, um jogo ímpar, que nos 26 anos de handebol, eu jamais esperava ter que os meninos tivessem esse desempenho. Agradeço muito ao empenho dos atletas, à organização do evento, que foi espetacular, e acho que o jogo de hoje brindou a altura do que merece o handebol gaúcho. Estou muito feliz. E agora, prometo, que farei o meu máximo para preparar essa equipe para conquistar o título desse ano. Respeitando os adversários, mas lá em Porto Alegre vai sair fumaça do ginásio agora. Vamos lá. Parabéns, professor. Comemore muito. Descanse sua equipe. Uma bela preparação. E a gente ficou impressionado com as atuações do Arthur. Defensivamente foi muito bem, com roubadas de bola nos momentos mais decisivos da partida. E do destaque da partida, né? O Felipe, né, com uma atuação exuberante, exatamente. Fala alguma coisa sobre os atletas. Bom, na fase classificatória nós tivemos e entendemos que nós somos mal no aspecto defensivo. E o Arthur, como capitão da equipe, nos momentos de palestra, chamou a palavra para ele e se comprometeu em fazer um grande jogo. E ele cumpriu a promessa em quadra, fazendo realmente, além da função dele habitual, essas, como tu citou, de roubar a bola e ser um verdadeiro líder dentro da quadra. E o Felipe é um menino que precisa, e é a maior prova que o esporte faz muito bem para as pessoas. Felipe vem de uma longa data com alguns problemas emocionais, de cunho particular, e ele vê no esporte a saída para desenvolver a sua felicidade. E hoje, assim como todos nós, ele deve estar muito feliz. Ele foi gigante no gol. E o mais legal, professor, é que os dois, né, no agradecimento ali, fizeram questão de ressaltar, né, a equipe, né, o trabalho em equipe. Isso é muito bonito de ver, né, onde a individualidade, na verdade, perde o foco aí para a questão da equipe. Parabéns, professor. Bom descanso. Nos encontramos na final.